presidente e Comissão e deputada Maria Gourmali Barreto Hactuir, projeto de lei de adopção da Barriquia Timor-Leste, sai a nesse importante na no prioridade da Comissão efi Parlamento Nacional, também da Rússia -sí Timor-Leste, e da independência, se a lei, onde protege a Barriquia Sira, leu, -leu com a barra adopção a tuné la bele acontece violação discriminação no ameaças para a barrexira e a futuro também sabe que a comissão é fit tal assunto é parte importante também e a José o conrasicam si, to a to o quinta legislatura e terei o a lei neve macrotese la barrexira e a parte assunto a, adopção

caso nevema acontecer tenha vai lá a gente cata aho objetivo de encaixar mas depois tratamento para lá baric nevema que ira na contra o violação, o discriminação, difamação, ameaças para lá baric senão, o situação de nevema a sexta sexta legislatura está a o prioridade

Uh, la vele crea problema i a futuro. I i de falimos i ta base legal ne bem i ha ho projecte lei de la barik mos ba uh, e mala vele a lorisa la, uh, la barik si timor leste eh sen base legal i de ne bem aka uh, la barik timor leste ne si, i ha e presidenti komisaun efi mo satutan ba zeia ba plano anual tinan riun rua ro nulu resinhat komisaun efi tau hanesan azenda importanti no dadaune komisaun efi hahu ona kona banota informativu liga basuntu adopsaung labari kiatimor laiste Comissão Saúde, Segurança Social, e Igualdade de Gênero, Comissão EFE, Parlamento Nacional, Nian, e até 2024, a uh, agenda, uh, calendário importante te a uh, Comissão RACIC, uh, e uh, agenda para uh, projeto lei uh, de adoção de laboratórios em Timor-Leste. Uh, o calendário de atividades prioridade, e prioridades uh, da Comissão EFE, até 2024, maka a comissão efi ha ho uh, hare ona kona ba nota informativo ne liga ho uh, asunto adopção labari ki hati leste uh, iha renyang comissão efi ninia ne ka, realiza a uh, ami ba iha comparativo diferenças uh, legila, legislativa substância ba iha uh, a labari tanto iha Timor Leste nomos ho iha ah, nasang Portugal ninian entau husine hanesan a uh, materia ida ba deputado seria komisang efi ah, ho no ne a ne honone lo que ona deputado seria Hanoi no be comprensaun kona basunto ba adopsaun balabari nomos be letau oh, iha E a experiência, informação, diferenças entre a legislação e o Código Civil de né, é Timor-Leste né, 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 ba, Timor né, e Portugal. Quando ele elabora o projeto de lei de adoção de Timor-Leste, baseia-se em referências de Timor-Leste, baseia-se em situação e realidade né, bem, que acontece em né, Timor-Leste. reuniau ne halau haloron rua nulu resinuwalu fulan febereru tina ne iha sala konferensia parlamentu nasional no partisipa husi deputadu sira husi komissaun efi no assesor sira ingklui tekniku sira ne be mak apoyu servisu ba komisaun efi parlamentu nasional